Já vai sentando o dedo no like, pessoal. Senta o dedo no like, meus amigos, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Pessoal, beleza? Hoje, 9 de novembro de 2020. Agora são exatamente 9 horas e 46 minutos. Pessoal, mais um vídeo aqui da MG 030. Vocês fizeram a contenção aqui desse barranco aqui, ó, pelo jeito, um muro bem alto. Esse muro aqui, ah, meus amigos, o muro aqui é alto demais, hein? Alto, mais alto mesmo. Esse muro aqui, ó, alto não, muito alto, deve ter uns, sei lá, uns 4, 5 metros de altura, sei lá, mais ou menos isso. Muito alto, que eu falo assim, uns 5 metros de altura. Concreto puro. A mureta ali, ó. Vamos olhar pra frente aqui, ó. Vamos dar um chegozinho na frente ali, ó. Aqui é a duplicação da MG030, na cidade de Nova Lima, Minas Gerais. Vamos dar um chego na frente aqui, vamos levantar aqui. Tem um pessoal logo na frente aqui, tá fazendo uns trabalhos ali, ó. E aqui o pessoal já vão firme e forte aqui, ó, com os trabalhos de duplicação aqui da MG030, na cidade de Nova Lima, Minas Gerais. Aqui tem um trevo aqui e tal, que negócio todo. Vamos seguir em frente aqui, ó. Vamos seguir até lá em cima ali, ó. Que é exatamente aonde estão jogando um, fazendo uns furos lá no, no barranco lá e colocando umas ferragens e tal, que é uma mangueira e tal, que negócio todo. Vamos subindo aqui, ó. Olha, exatamente ali, ó. Olha só. Aqui na minha esquerda aqui, ó. Os trabalhos aqui, os trabalhos aqui está todo vapor. Como é que vai? Como é o seu nome? Herbert. Lembrando que a nossa conversa é sem gravada, viu? Ah, tá. É. Você faz o que aqui? Eu sou... Sinalização. Sinalização. Top demais, né? Top. Você já é inscrito no meu canal lá já? Não. Esse canal aqui, ó, Minas Gerais para o Mundo, lá no YouTube, lá. Depois você vai lá, escreve lá e senta o dedo no like lá pra nós lá. E compartilha o vídeo para o pessoal do Nova Lima ver a obra aqui, como é que tá andando. Beleza. Bacana. Olha lá, tô chegando lá em cima lá já, lá. Lá naquela estação lá em cima lá. Aqui nesse cantinho aqui, ó, você que trabalha aqui deve saber. Eles fazem o que é furo ali no barranco ali, ó, lá, tá vendo lá? É Progel. Progel. E coloca uns canos lá de PVC e coloca um... umas ferragens e coloca concreto. Queria pra quê? Pra contenção? É um muro ali. É muro? É um muro. Pra proteger, segura, o barranco. Segurar o muro. Segurar o muro. Ah, entendi. E a Projeto que tá fazendo aquilo ali? É. A empresa sua é a... Bom Retiro. Bom Retiro. Vou fazer propaganda pra ela aqui, ó. O pessoal da Bom Retiro é bom de serviço, hein? Tô doido. Cadê você? Ele? Ah, isso não vê, né? Ele é muito pequeno. Tá lá. Ah, tá. Que é mosquitinho lá. Mosquitinho, né? É. O pessoal fala é mosquitinho. Você tá lá na curva lá dentro. É, exatamente. Chegando naquela curva lá, ó. Você quer ver aqui, né? No celular, né? Você vê na televisão, você vê na sua televisão lá de 60 polegadas, aí a conversa é outra. Ah, o nível é outro. Não fica assim igual aqui, ó, aqui é pequenininho. Você vê na televisão, no computador, a imagem é maravilhosa. É diferente. Depois você assiste lá. Lá no YouTube, lá. Chama Minas Gerais para o Mundo, o canal. Já tô chegando aqui na curva aqui. Aqui na direita, aqui já colocaram o asfalto. Tá prontinho ali, tá? Não, quase pronto. Quase pronto, né? Falta o quê? Falta a segunda camada. São quantas camadas de asfalto? São duas. São duas, né? Na BR-381, no ramo, lá, você coloca três camadas de asfalto. 381. É, você vai entrar no meu canal, você vai acompanhar a obra também da BR-381. Lá já liberou lá, o lote 7 já. Que é de Barão de Cocais a... De Barão de Cocais a o trevo de Caeté. Caeté. Exatamente. Eu tô chegando aqui na curva, vou voltar daqui. E depois dou sequência no vídeo lá na frente, lá. Mostrando aquele corte. Lá na frente tem um corte aqui, barranco lá em cima, lá, né? Peraí, que trevo.
Tem um corte. É, depois daquela curva ali, tem um corte bem alto ali. No meio. Ali é pedra pura, hein? Nó. Já tô chegando aqui na curva aqui, do lado esquerdo meu aqui, ó. Tem umas canaletas e tal, que negócio todo. E aqui é onde o pessoal tá fazendo aquela contenção ali com concreto injetado na... Nesse muro, é muro de arrimo, né? Muro de arrimo. É. Muro de contenção. Muro de contenção. Deixa eu voltar aqui e mostrar pra vocês que lá embaixo, a cidade de Nova Lima, Minas Gerais. Olha só. Cidade de Nova Lima, ah, aqui é chique demais, pessoal. Aqui é bom, mas bom mesmo. Aqui tem uma comida lá, a sexta na feira lá, que tem uma comida maravilhosa lá. Porque não tá tendo mais não, né? Tá tendo. Quando da pandemia, né? Pandemia. Olha só, a cidade de Nova Lima. Simplesmente top. Top, mas top mesmo. Já esquentou? Esquentou a marmita pra almoçar. Vai dar 10 horas agora. Ele almoça mais cedo, né? Ali, aqui é a cidade de Nova Lima. Sensacional Nova Lima. Aqui Nova Lima, aqui meus amigos. Ha! Aqui só o pessoal da nota. Nova Lima tem dinheiro, tem dinheiro. É. Ah, já não conheço Nova Lima aqui. Você que mora aqui, você deve saber onde que é isso aqui, ó. Onde que é isso aqui? Tá pegando aqui pra baixo aqui, ó. É. Aqui embaixo aqui, ó. Aqui embaixo, isso é um parque? É um clube, é negócio do, da Angle Gold. Angle Gold, da mineradora? É um clube? Não, é um negócio de plantação. Ah, de plantação. Pensei que era um parque. É, tô pegando aqui. Tá no final da avenida. Tô pegando aqui no prédio aqui, ó. Tô chegando aqui de novo aqui, ó. No prédio aqui, ó. Isso. Deixa eu baixar aqui e te mostrar aqui. Onde você falou que o negócio da Angle Gold, onde que é aqui? Aqui embaixo aqui, né? Deixa eu voltar aqui, milhão aqui. Não, tô lá na frente lá, não é aqui não. É lá na frente, lá. Ali, eu tô, é lá naquele, onde tá aquele campo ali, não é isso? Que é aqui, ó. É onde que nós estamos, né? Olha lá, ó. Que é campo ali, tá vendo? Que campo, que campo tá atrás de nós aqui, não é isso? Tá atrás de nós aqui, ó. Vamos chegar nele aqui a milhão aqui, peraí. Deixa eu colocar no modo GPS aqui, que ele anda um pouquinho mais rápido. Esse campo também é da Angle Gold? Morvelli Nacional. Morvelli Nacional, o que que é? É um clube? Clube. Ah, tá. Amador. Ah, tá. Você joga bola também? Você tem cara que é bom de bola, hein? Goleiro? Ia pegar pra caramba, hein? E aquela montanha ali em cima lá? Qual montanha? Ela lá. Essa lá de cima? É. Aquela lá atrás lá, ó. Aquela é o. Aqui atrás é o Pico do Elefante. Pico do Elefante? Pico do Elefante. Vamos chegar aqui. Aqui tá o campo. Esse campo aqui é top, hein? Tá aqui atrás? Não. Tô chegando aqui, ó. Vou chegar por aqui ali. Aí eu ali, ó. Ah, tá. Aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu virar aqui. É aqui que você falou que é o. É o negócio da Angle Gold, isso aqui, né? É, a banqueta aí. Ah, tá, deixa eu baixar aqui. Essa antiga banqueta que saía a água vinha daí e ia lá pra mina lavar o minério. Aonde? Que banqueta? Onde você fala? Aqui embaixo, ó. Pois é, mas isso aqui? Isso aqui? Esse onde? É o córrego, é. Isso aqui é o córrego? É o córrego. Ah, tá, no meio da tela aqui. Isso. Era o córrego aqui. Essa água ia lá daquele bicame, já passou no bicame? Não. Onde que? Pelo centro da cidade, você passou debaixo do... Aham. Ali, essa água passava lá. Ia lá pra dentro da mineração da Morvelli pra lavar o... Minério. Lavar o minério. Que isso? É. Passava por aqui? Passava aí tudo, a banqueta toda, cortava a cidade toda aí dentro aí. É mesmo? Passava lá naqueles canos que você vinha desse aqui, amor forte, pra você sair na principal de Nova Lima. Aham. Uh-huh. Ia lá pra dentro da mina. Que isso? Agora tá seca, eles fecharam ela. Mudou tudo. E a água vinha do Ribeirão Cardoso. Ribeirão Cardoso, que é lá de cima, lá naquela montanha. Vem de trás aí. Ah. Vem de macacos. Ah, entendi. E a mineradora é aonde mesmo? Mineradora lá no centro da cidade, agora fechou. Fechou? Fechou, tem muitos anos. Agora ela tá lá no Queiroz. Queiroz é eu também, então Queiroz é eu, somos Geraldo Pereira de Queiroz. Atrás aquela caixa d'água lá branca. Deixa eu virar aqui. É o Queiroz. Deixa eu virar aqui e mostrar pro pessoal então aqui. Aonde que é isso? É onde você tá falando, deixa eu ver se dá pra ver aqui. A caixa d'água lá. Dá pra ver aqui não, né? Aonde que é aqui essa caixa d'água que você tá falando? Não, é pra cá, ó. É lá naquela montanha, lá naquele meio ali, não é isso? Isso. Dá pra ver direito, só no computador mesmo, na televisão, você vê melhor. Lá que é o que você falou? Lá. A mineração Angle Gold. É lá agora. Ah, tá. Deixa eu voltar aqui a milhão, aqui embaixo, aqui. Gostei do campo, viu? Campo verdinho, gramadinho, bem cuidado.
Olha só os campos. Top, mas top mesmo o campo. Os dois embaixo? É. Peguei os dois aqui, ó. Top, mas top. Embaixo. Ó. Bonito o campo. É, isso é o nacional aqui, ó. Embaixo. Esse aqui, ó. E tem um outro pra cá aqui na minha esquerda. Tem um outro lá, ó. Tá fazendo um ginásio. Aham. E pra frente tem um outro. Mais pra frente? É o telefone. Ó o pagodinho. Ó o pagodinho. Tá me o cara tá zoando o pagodinho. Ai, ai. Deixa eu voltar então aqui. Vamos tá brabo aqui. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se em nosso canal. Você não vai só inscrever no nosso canal. Você vai acompanhar tudo sobre a obra da MG030, sobre a obra da BR381, sobre a obra da MG050, sobre a obra da MGC262, que é de Sabará. Beleza, pessoal? Então, um abraço a todos e até o próximo vídeo, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fica com Deus todo mundo. E eu? Ah, eu. Tô voltando aqui a milhão. Um abraço a todos.